Olá, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a irmã Socorro de Boni Presente. E como eu combinei com vocês, né, que eu iria trazer aqui um vídeo, né, para vocês, né, de uma mega novidade para o Dia das Crianças que a irmã Socorro aqui de Boni Presente já está trabalhando, certo? Desde já, para quem não me conhece, e quem não for inscrito no meu canal, eu sou a irmã Socorro de Boni Presente e peço a você que se inscreva no meu canal, né? Deixe o seu like, faça o seu comentário, deixe o seu joinha, para que o canal possa crescer. Porque a irmã Socorro já está com 581 inscritos. Desde já eu quero agradecer a todos, que Deus abençoe, tá? E continue compartilhando o vídeo de Boni Presente, tá bom? Para que eu possa trazer mais vídeo para vocês, mais estratégia, mais kit, mais caixas, mais novidade. E desde já eu peço a vocês que comentem muito bem no que eu vou mostrar para vocês. Compartilhe para que o canal cresça. Eu quero chegar aos 1.000 inscritos e é vocês que vão me ajudar, tá bom? Então vamos lá. Eu não vou ensinar o passo a passo agora, certo? Mas irei mostrar a novidade que vai ser, olha, uma bênção de Deus para nós vender muito aí no Dia das Crianças, tá bom? Para nós começar já a trabalhar, certo? Estou aqui, ó, com tudo na mão, ó. Terminei com elas agora, né? Com o que eu usei. Tesoura, tudo. EVA, certo? Ó, tá tudo aqui na mesa, porque eu acabei de terminar já para trazer para vocês. E a mega novidade que irei trazer para vocês o vídeo passo a passo é dessas linda bolsa, olha que coisa linda para criança, certo? Para nós vender o nossos kits no Dia das Crianças. Olha a aberturinha com velcro, certo? Ó. A alça, né, que eu coloquei, né, você coloca aqui, ó, e fecha. Olha que coisa linda para o Dia das Crianças, gente. Olha, você não vai gastar muito, vai gastar muito pouco, porque você pode usar até o que você tem em casa, certo? EVA, né, ó. Olha essa outra aqui. Olha que coisa linda. Olha esse branco. Olha que coisa linda. Já pensou? Você colocar aqui um brilho, um gloss de uma criança, né? Ou então um shampoo, um condicionador, uma colônia e colocar essa linda bolsinha para acompanhar o kit. Olha, toda bem acabadazinha, acabada, certo? Olha, toda arrumadinha, bem durinha, porque a irmã Socorro gosta de fazer uma coisa bem reforçada. Certo? Aqui não é só o EVA, aqui tem o papelão também, que eu encapei, certo? Olha essa daqui, amarela. Irei trazer outro modelo que eu ainda estou lutando, trabalhando para poder eu ver se eu consigo fazer ele, certo? E esse aqui eu vou ensinar para vocês o passo a passo, tá bom? Não hoje, mas irei ensinar. Certo? Talvez na próxima semana eu já venha já com passo a passo dessas linda bolsa para o Dia das Crianças. Então, desde já, peço a vocês que vocês comentem, tá bom? Sobre esta bolsinha para o Dia das Crianças. Irei trazer outros modelos, irei trazer outras cores, porque é linda essa bolsa. Vocês podem reparar bem que elas ficaram muito linda, muito bem feita, tá bom? Então, comentem aí o que vocês acharam dessas bolsinhas para o Dia das Crianças, tá? Irei trazer o passo a passo para vocês, tá bom? Mas eu peço que vocês compartilhem esse vídeo para que esse canal possa, ó, subir e que nós possa trazer mais novidade. Fiquem com na paz do Senhor, tá? E que Deus nos abençoe.